No vídeo de hoje, falaremos sobre as principais patologias do quadril pediátrico. Vamos ao vídeo. Muito bem, a todos que estão chegando aqui agora. Meu nome é Paulo Agnolito, eu sou médico radiologista e nesse canal a gente discute os principais temas relacionados à radiologia musculoesquelética, a área nobre da radiologia. Então, se você tem interesse nesse conteúdo, considera se inscrever ativando o sino de notificação aqui embaixo para você receber um aviso sempre que eu postar vídeos novos e também compartilhando esse vídeo. Vamos lá, eu preciso bater 1.000 inscritos até o final desse ano, essa é a minha meta. Então, pessoal, essa aula está organizada da seguinte maneira: vou fazer uma introdução, aí nós vamos falar sobre as principais causas de dor no quadril pediátrico, que serão elas: doença de Legg-Calvo, epifisiólise femoral, displasia do desenvolvimento do quadril e a famosa sinovite transitória com o seu diagnóstico diferencial extremamente importante, que é a artrite séptica. Afinal, a gente vai fechar com aquele resumo de sempre. Começando então, pessoal, lá pela introdução, a gente sabe que patologias no quadril pediátrico são extremamente comuns. E tem uma informação ou um aspecto clínico bastante importante, que é a dor no quadril pediátrico. Ela pode dar muita dor referida, que pode ser na região inguinal, na região glútea ou até mesmo no joelho. Veja que interessante. Às vezes a criança tem um problema no joelho e se manifesta com dor no quadril ou vice-versa. Além disso, tem um grupo de crianças que podem se apresentar com um quadro clínico bastante diferente, que é o de claudicação, ou seja, a criança começa a mancar e o problema vai estar lá no quadril, ou uma criança que estava andando bem e começa a ter episódios de queda frequente. Então, veja que a clínica da criança pode ser bastante diferente e bastante variada. Fatalmente, a investigação de dor no quadril pediátrico vai envolver exames de imagem. Isso é uma parte importantíssima da investigação. E nesse contexto, o que que o radiologista vai poder oferecer? Ele vai poder oferecer radiografias, ultrassonografias e ressonância magnética. Coloca a TC ali um pouquinho menor, né, em proporção, já que a gente tenta evitar tomo na faixa etária pediátrica, já que envolve bastante uma dose maior de radiação, né? Do ponto de vista clínico, pessoal, o ortopedista ou mesmo o colega pediatra que estiver lidando com o caso, ele vai pensar, ele vai usar duas coisas clínicas muito importantes. A primeira é a idade. E a segunda é o estado geral da criança para estreitar o diagnóstico diferencial e tomar os próximos passos na conduta de investigação, né? Então, a gente tem que começar essa aula com um panorama geral das principais causas de dor no quadril em crianças, né? A gente pode pensar e dividir essas crianças em menor que 4 anos, 4 a 10 anos e mais, né, mais que 10, aí 10 a 16, já na faixa etária de adolescentes. A gente deve lembrar, nessa faixa etária de menor que 4 anos, a sinovite transitória, com o principal diagnóstico diferencial sendo artrite séptica e a osteomielite. De 4 a 10 anos, a sinovite transitória persiste, né? Aí a gente entra nessa faixa etária com a doença de Peartz. E de 10 a 16, lá no adolescente, a doença que a gente tem que ter em mente é a epifisiólise. Obviamente, a gente tem outros diagnósticos diferenciais aí, mas esses que eu citei são os principais. Do ponto de vista de patologias incomuns, a gente vai ter aí leucemias, granulomas eosinofílicos ou neoplasias mais agressivas, como sarcoma de Ewing, o osteosarcoma e mesmo as metástases do neuroblastoma. Esse é um quadro geral para a gente organizar o raciocínio diagnóstico. Então, diante de uma criança com dor no quadril, a abordagem geralmente vai seguir esse fluxograma aqui, que vai ser avaliado o estado geral da criança. Diante de uma criança que está com um estado geral ruim, e o que que eu quero dizer com isso? Que é uma criança que tem febre, marcadores inflamatórios aumentados, ou mesmo uma criança que está mais amuada, parou de brincar, parou de se alimentar. Diante de uma criança em estado dessa maneira, a principal coisa a ser feita, muito provavelmente vai ser solicitado para o radiologista a realização de uma ultrassonografia com o intuito de responder uma pergunta: tem derrame articular naquele quadril? Se tiver derrame articular naquele quadril, muito provavelmente ele vai ser puncionado com o intuito de excluir o pior cenário possível, que seria representado aí pela artrite séptica. Não tem derrame articular, aí sim a gente vai ser solicitado outros métodos de imagem para excluir, por exemplo, a presença de uma osteomielite, que não envolveu o espaço articular, portanto ainda não se tornou uma artrite séptica.
Por outro lado, se a gente já é diante de uma criança que está em bom estado geral, ou seja, não tem febre, não tem uma história muito significativa de perda de capacidades, do tipo não parou de se alimentar, não parou de brincar, não está moadinha no canto dela. Diante de uma criança desse espectro, se ela for muito pequenininha, provavelmente vai ser feita uma radiografia e uma ultrassonografia. Numa criança de 2 a 10 anos, vai ser possível a tentativa de conduta expectante. Né, com ultrassonografia ou não, vai depender do clínico que está lidando. Mas se a história já for muito maior, mais que 5 dias, pode ser tentada a utilização de radiografias e ultrassonografias aí com o intuito de pensar naqueles diagnósticos específicos para cada faixa etária. Em crianças um pouco mais velhas, ou até na faixa etária de adolescentes, provavelmente essa criança vai ser utilizada aí raio-x e especialmente a ressonância magnética. Então esses dois slides aí, pessoal, eles foram para a gente organizar o raciocínio, né? E aí essa aula eu vou trazer de um formato diferente, que eu vou trazer casos emblemáticos de cada uma das patologias, né? Então, começando lá com o primeiro caso, essa era uma paciente do sexo masculino, tinha 5 anos e tinha dor no quadril e na coxa direita há 3 meses e sem uma história significativa de trauma. A mãe contava que a criança tinha uma claudicação eventual. E no exame físico ela tinha dor à mobilização passiva e restrição da amplitude de movimentos do quadril direito. Obviamente é importante, né, que as outras articulações sejam examinadas e o joelho e o tornozelo não traziam alterações relevantes ao exame físico relatado. Né? A radiografia da bacia dessa criança demonstrava uma alteração muito importante no quadril direito, que era o quadril onde a criança apresentava dor, e as setas demonstram para a gente uma redução da volume da epífise femoral proximal, um aumento da sua textura óssea, ou seja, uma esclerose, tudo isso em relação ao lado contralateral. Além disso, eu vejo um alargamento e uma irregularidade de contornos da placa fisária proximal desse fêmur, também sempre em correlação com o lado contralateral, além de um alargamento do colo femoral em relação ao outro lado. Veja, pessoal, que o acetábulo. Ele me parece um acetábulo bem formado, ou seja, não é tipicamente um caso de displasia do acetábulo, em que a fossa acetabular seria bastante rasa. A radiografia em frog leg, ou incidência de Lauenstein, aquela que a gente aprendeu na aula de avaliação do quadril, eu vou deixar aqui em algum lugar aquela aula para quem não assistiu para dar uma conferida, essa incidência demonstra achados semelhantes ao da incidência em AP da bacia. Essa é uma incidência em falso perfil de Lequesne que demonstra também os achados já descritos com uma marcada redução volumétrica e esclerose da epífise femoral do lado afetado. Esse, pessoal, era um caso extremamente típico de doença de Peartz, ou também chamada de doença de Legg-Calvi, que é uma osteonecrose idiopática da epífise da cabeça femoral, ou seja, não se tem uma causa bem definida para isso. E para isso eu preciso excluir casos ou causas típicas que geram osteonecrose, como por exemplo anemia falciforme e corticoterapia prolongada ou em doses muito elevadas. A doença de Peartz, ela tem uma incidência estimada em até 0,01% das crianças entre 2 a 14 anos, com um pico ali entre 5 a 6 anos e costuma ser unilateral na maior parte dos casos. Ela é mais prevalente em meninos, com um risco de até 5 vezes maior, e a clínica pode ser toda aquela que a gente discutiu, com casos mais específicos mostrando dor no quadril, mas o paciente pode até ter dor no joelho e o problema está lá no quadril. Do ponto de vista de diagnóstico, vai ser utilizado o raio-x, que pode ser completamente normal em estágios iniciais, ou mostrar todos aqueles achados que a gente viu no nosso caso, com alargamento do espaço articular, assimetria, esclerose, fragmentação e colapso da epífise proximal do fêmur, além de borramento da linha fisária e alargamento do colo femoral, conhecido aí na literatura como coxa magna ou coxa magna. A ressonância magnética, ela vai mostrar, ou ela vai ser muito útil em casos precoces, em que o raio-x é normal ou ainda inespecífico, e ela pode mostrar para a gente lesões associadas, o que vai influenciar no prognóstico dessas crianças, além de servir bastante para o planejamento do tratamento. A cintilografia pode ser utilizada, mas ela é um método que envolve bastante radiação e se utilizada, ela vai mostrar para a gente redução
na captação, né, do traçador na epífise envolvida, ou seja, mostrando que a epífise não está viável, que ela está necrótica, né? Existe na literatura uma classificação conhecida como classificação de Catterall. Ela é bastante específica, eu não vou trazer aqui detalhes dessa classificação, mas ela basicamente mostra para a gente qual é o grau de envolvimento da epífise, né? No nosso caso, existia um envolvimento bem importante da epífise, aí praticamente completo, portanto, seria o grau máximo da classificação. Obviamente, a intenção não é trazer detalhes muito específicos do tratamento, mas é possível lançar mão de tentativa de tratamento conservador com o intuito de ver se o quadril consegue melhorar. Essa criança foi tentado isso, mas ela teve manutenção das queixas e foi feito um raio-x de controle que mostrou uma nítida piora. Nesse caso, agora a gente vê, né, uma fragmentação e até uma grande perda de volume na porção central da epífise femoral. A ressonância magnética demonstra esses achados também de uma maneira muito importante, além de uma sinovite reacional aí ao insulto articular. Diante desses casos, com má evolução, a tentativa de tratamento conservador, usualmente é lançado mão do tratamento cirúrgico. Essa é uma osteotomia bastante conhecida, chamada de osteotomia de Salter, que o intuito dela é aumentar, né, proporcionar ali uma área de cobertura maior para a cabeça femoral, já que nesse momento o entendimento é que essa cabeça femoral ela é uma gelatina, né, e ela então precisa de uma forma, né, para ser ali bem formada. Então, essa é uma osteotomia que é lançada à mão nesses casos de doença de Legg-Perthes com má evolução ao tratamento clínico. Esse é o raio-x aqui 6 meses depois da cirurgia, demonstrando uma boa evolução com um restabelecimento da esfericidade, pelo menos uma esfericidade radiográfica dessa cabeça femoral e até com cobertura daquela falha óssea que a gente via, persistindo aí achados como alargamento do colo femoral e uma leve irregularidade da placa fissária, mas no geral uma boa evolução. Do ponto de vista de diagnóstico diferencial, a doença de Perthes tem como principais diagnósticos a osteonecrose secundária, como a gente disse, a anemia falciforme, corticoterapia. E também existe uma displasia famosa, né, na literatura chamada displasia de Meyer, que é um diagnóstico diferencial importante, além da displasia epifisária múltipla, que já é uma doença bem mais rara. Epifisiólise capital femoral, né, que seria epifisiólise, e displasia do desenvolvimento do quadril são diagnósticos diferenciais, mas aí menos importantes, que têm aspectos de imagem bem mais típicos, né? A osteomielites, artropatias inflamatórias, também podem se manifestar como fragmentação e irregularidade da epífise femoral capital, entrando no diagnóstico diferencial. Vejam a displasia de Meyer, pessoal. Ela é uma condição rara, que afeta crianças de 2 até 4 anos. Ela leva a um atraso na ossificação e fragmentação do núcleo de crescimento da cabeça femoral. Radiograficamente, ela é semelhante à doença de Perthes e o diagnóstico ele é confirmado com a evolução, né? Porque essa é uma condição não progressiva e geralmente bilateral. Então, e costuma ser autolimitada e não deixar sequelas. Vejam lá a radiografia desses pacientes. A gente tem uma epífise normal. No próximo exame, a epífise começa a apresentar alterações, ela se torna mais irregular, esclerótica e às vezes levemente fragmentada, mas no controle evolutivo essa condição se desfaz espontaneamente, caracterizando aí a displasia de Meyer. Displasia epifisária múltipla já é algo bem mais dramático, é uma displasia esquelética hereditária extremamente rara, que leva a um distúrbio na ossificação endocondral. E leva, consequentemente, à fragmentação e esclerose de epífises. Ela pode mimetizar a doença de Perthes ao se manifestar inicialmente no quadril, mas geralmente ela é bilateral e envolve outras epífises, o que se transforma numa pista diagnóstica. Frequentemente, aí, joelhos, tornozelos e punhos, e tem uma evolução precoce para a osteoartrose. Veja um caso de displasia epifisária múltipla com envolvimento bilateral dos quadris, né, que seria incomum para a doença de Perthes, mas percebam que o achado radiográfico é bastante semelhante. O segundo caso corresponde a um paciente do sexo masculino de 11 anos, lutador de judô, que tem dor em ambos os quadris, piora à esquerda e claudicação há uma semana. Do ponto de vista de exame físico, ele tinha dor à mobilização passiva e restrição da rotação interna. Essa era a radiografia desse paciente e percebam que há de fato um
uma irregularidade, contornos e alargamento da placa fissária de ambos fêmures, e há nitidamente um deslocamento da cabeça femoral em relação ao eixo do colo femoral, mais evidente aí do lado esquerdo. Essa linha é uma linha bastante importante, chamada de linha de Klein, e ela deve sempre, pessoal, sempre cortar ou intersectar a cabeça femoral. Se ela não estiver intersectando, como é o caso, isso demonstra que a cabeça femoral está deslocada, né? Vejam como é um exame normal. Ela deve sempre beliscar esse aspecto mais lateral da epífise femoral proximal. Se não estiver beliscando, é porque há um deslocamento, sugerindo fortemente para a gente o diagnóstico de epifisiólise. Na radiografia em frog leg, a gente vê achados semelhantes com esse deslocamento inferomedial da epífise femoral em relação ao eixo do colo. O eixo do colo tem essa linha. A gente imagina que a cabeça deveria estar centrada, como se fosse uma bola de sorvete no cone, né? Isso é o que seria um exame normal no caso de um paciente que não tem epifisiólise. Então, esse era um quadro típico de epifisiólise capital femoral bilateral, né? Que não deixa de ser uma fratura, né? Daquelas fraturas que envolvem a placa fissária, essa é uma classificação de tipo 1, um Salter-Harris tipo 1, que leva a um deslocamento posteromedial da epífise femoral. A gente não sabe muito bem por que que isso acontece, mas supõe-se que traumas repetitivos, além de uma certa predisposição genética e hormonal, levariam a esse tipo de condição. Tem um pico de incidência entre 12 a 15 anos, ou seja, é uma doença de adolescentes, e é mais comum em meninos, aí, portanto, há essa hipótese de uma predisposição hormonal. Interessantemente, é que a obesidade, ela é um fator de risco importante para isso, né? E ela costuma ser bilateral em até um terço dos casos. Do ponto de vista diagnóstico, a gente tem a linha de Klein, que é aquela que eu mostrei nas figuras, nos exames. Ela é muito, muito importante. Ela é um indicador extremamente válido para a gente ver o alinhamento. Então, mentalmente, a partir de agora, diante de todo raio-x de quadril ou bacia pediátrica, eu sempre traço essa linha e vejo se ela encontra a epífise femoral. E aí eu posso lançar a mão depois da tomo e da ressonância magnética para melhor planejar, especialmente em casos que vão ser abordados cirurgicamente. Porque esse tipo de patologia, ela tem tratamento primário com cirurgia. Então, vai ser feita a fixação da epífise femoral proximal, como ela estiver. O intuito é simplesmente evitar maior deslocamento, né, prevenir o aumento do escorregamento, e aí depois isso vai ser corrigido, as deformidades que vão surgir a partir disso. Uma das complicações desse tratamento é a necrose avascular ou a condrólise, né? E aí sim, isso vai piorar o prognóstico dessa criança. Então, novamente, essa aqui é a linha de Klein. Ela é muito importante a gente prestar atenção sempre se ela está intersectando, né? Eu traço ela paralela ao aspecto mais lateral do côndilo femoral lateral, e ela deve estar intersectando a cabeça femoral em seu aspecto mais lateral. Se não tiver, como nesse caso aqui, sugere para a gente escorregamento, tá? Vejam que o tratamento, pessoal, então é feito a fixação dessa epífise femoral, simplesmente onde ela estiver. O intuito nesse momento não é corrigir, né, trazer ela de volta para o eixo. O intuito é simplesmente prevenir que ela escorregue mais ainda, e depois as deformidades que surgem a partir desse tratamento, elas vão ser corrigidas com osteotomias, mas depois que o paciente terminar ou finalizar o crescimento. Partindo para o terceiro caso, pessoal, a gente tem um paciente do sexo masculino de 7 anos que tem dor no quadril esquerdo e claudicação há um dia. Então, uma história bem mais aguda. A mãe refere uma febre, mas ela não conseguiu ferir, mas a criança está bem, está brincando, está comendo, né? E na história tinha um dado bastante importante, que o paciente teve um episódio de infecção de vias aéreas há aproximadamente uma semana, né? E ao exame físico, ele apresentava uma atitude de inflexão e rotação externa do quadril, como se fosse uma atitude antálgica. E apresentava dor à mobilização passiva. Diante desse quadro, veja que é uma criança em bom estado geral, é possível até tomar uma conduta expectante, ver se esse quadro não se resolve, pensando na patologia que a gente vai falar já já. Ou é possível também adotar uma conduta mais intervencionista e já partir para exames de imagem. Foi feito nesse caso. Vejam a ultrassonografia do quadril não afetado pela queixa clínica versus a ultrassonografia do quadril afetado pela queixa clínica. O que chama atenção para a gente aqui é a presença de derrame articular do lado afetado
explicando aí a dor e até a posição antálgica, né? Vejam a distensão bastante marcada do recesso articular do quadril do lado esquerdo, que é onde o paciente tem dor. Com a utilização do Doppler, não há uma vascularização sinovial muito importante, mas isso aqui por si só não exclui ou faz com que a gente pense em uma etiologia ou outra. Diante de uma criança com derrame articular, fatalmente, hoje em dia, é muito provável que ela termine sendo funcionada, né? Pensando sempre em excluir o diagnóstico pior possível, que é artrite séptica. Essa criança foi de fato puncionada e não tinha nenhum estigma de artrite séptica, configurando então por exclusão o diagnóstico de sinovite transitória, que é uma condição benigna e autolimitada, conhecida na literatura como sendo o resfriado do quadril. Ela tem uma etiologia incerta, podendo ser viral ou mesmo pós-traumática. Ela é mais comum em meninos. E o principal diagnóstico diferencial que a gente deve sempre tomar cuidado e excluir é o de artrite séptica. Importante lembrar que não tem critérios de imagem que diferenciem essas duas condições. Portanto, a punção articular acaba sendo uma medida bastante importante. Por quê? A artrite séptica, ela é uma emergência cirúrgica. Ela tem um pico de incidência no grupo de crianças até 4 anos. Ela usualmente tem etiologia bacteriana, entre aí os gram-negativos ou mesmo o Staphylococcus. A fisiopatologia, ela chega, né? O agente chega até a articulação por via hematogênica ou mesmo até de uma extensão de uma osteomielite metafisária. E a conduta nesses casos, como eu disse ali em cima, ela é uma emergência cirúrgica, porque a conduta é abrir a articulação e desbridar e lavar copiosamente essa articulação com o intuito de tirar o máximo possível de conteúdo exudativo, porque ele é bastante condrolítico, ou seja, ele lesa a articulação, o que levaria esse paciente a ter um quadro de osteoartrose precoce. Além disso, a antibiótico-terapia sistêmica deve ser prontamente instituída. O quarto caso, pessoal, é um paciente do sexo feminino, recém-nascido, tinha um parto cesárea por apresentação pélvica e tinha uma alteração no exame físico no quadril esquerdo. Além disso, né, além de um clique, ele tinha Ortolani, teste de Ortolani positivo à esquerda. Essas crianças, elas devem ser investigadas através da ultrassonografia do quadril, que é um método extremamente útil para a triagem e também para o diagnóstico de displasia e desenvolvimento do quadril. Existe um método bastante clássico na literatura, que é o método de Graf, que envolve a confecção de ângulos utilizando a margem óssea e a margem cartilaginosa do acetábulo, dessa maneira aqui. Esse era o exame da nossa criança, demonstrando uma margem acetabular extremamente arredondada, né? Ao traçar o ângulo alfa, que é um dos mais importantes aí para o método de Graf, a gente viu um alfa extremamente desfavorável, sugerindo então displasia, né? E, portanto, esse diagnóstico deve ser feito nesse período, no período neonatal, porque se ele não for feito, essa criança vai evoluir com deformidades importantes. A displasia desenvolvida do quadril, ela tem incidência estimada em 1 até 20 para cada 1.000 nascimentos. 60 a 80% dos casos vão ser casos leves, entendidos aí como quadris imaturos, que vão se resolver espontaneamente, mas não deixa de ser necessário o seguimento dessas crianças. E os principais fatores de risco são sexo feminino, história familiar positiva, apresentação pélvica, oligodrâmeno. O diagnóstico é feito, como eu disse, através da utilização do método de Graf isoladamente ou através do método de Hark-Graf, que é a combinação entre dois métodos, mas com certeza um dos mais importantes é o método de Graf. E o tratamento, ele usualmente é conservador, com a utilização de suspensórios, e o tratamento cirúrgico fica restrito para casos extremamente graves e ou com falência do tratamento clínico. A não realização desse diagnóstico no período neonatal leva a casos desse tipo, em que há uma displasia de desenvolvimento do quadril declarada, com uma fossa acetabular bastante rasa e uma subluxação com lateralização da cabeça femoral em relação ao acetábulo. Em casos mais graves, há uma luxação completa com formação de um neoacetábulo, né? A cabeça fica completamente fora e acaba se articulando aqui com o ilíaco, formando esse neoacetábulo que eu disse. E por fim, pessoal, em resumo, a gente entende o seguinte, ou deve lembrar dessa aula, que patologias do quadril pediátrico são prevalentes, portanto o radiologista deve estar acostumado com esse tema. Sempre
Diante de uma radiografia de bacia ou de quadril ou dos quadris de uma criança, avalie a simetria de tamanho e de textura óssea das epífises femorais, assim como seu alinhamento com o colo femoral. Trace mentalmente na sua cabeça a linha de Klein e, diante de uma criança com dor no quadril, haja sempre pensando em excluir o pior cenário possível, que seria o da artrite séptica, que é uma emergência cirúrgica e que tem um alto potencial destrutivo da articulação. A displasia de desenvolvimento do quadril, pessoal, ela é um diagnóstico que deve ser ativamente pesquisado no período neonatal, porque o seu diagnóstico precoce e a consequente instituição do tratamento levam a um prognóstico muito melhor do que se isso for descoberto tardiamente, onde prováveis deformidades já vão estar instaladas e possivelmente serão irreversíveis. Era isso, até a próxima e um grande abraço.